Estas são as únicas imagens em movimento de Antônio Benetazzo. Um desenho e colagem. Esta é sua última obra. Benetazzo morreu sem finalizá-la. É a cara da tragédia, o que ficou interrompido. A construção que nunca se fechou, nunca se concluiu. Segundo a versão da ditadura, ele foi atropelado por um caminhão no bairro do Brás, em São Paulo. De acordo com os jornais, o artista tentava escapar do cerco policial planejado para surpreendê-lo, junto a integrantes do MOLIPO, Movimento de Libertação Popular. Movimento de Libertação. Movimento. O movimento no cinema é gerado por uma justaposição de imagens estáticas, dispostas numa certa velocidade, uma após a outra. No meio de cada imagem, um intervalo ínfimo. No meio de cada imagem, uma não-imagem, o vazio. O espaço-tempo sem sentido, que é, no entanto, a grande máquina geradora de sentido. O sentido do movimento. Os 17 segundos das únicas imagens em movimento de Benetazzo são, na verdade, compostos por cerca de 400 imagens estáticas justapostas. Na época, a morte de Benetazzo à rua João Boehmer, altura do número 100, foi narrada pelos jornais como um atropelamento durante uma fuga. Não foi bem assim. A foto que aparecia no jornal que teve a declaração de que o Benet tinha sido atropelado não coincidia com a foto, não era a foto dele. E aí tinha o nome, e aí o papai achava que assim, então deve estar havendo algum engano, alguma coisa está errada. O artista foi preso por agentes do regime militar na Vila Carrão. Investigadores ficaram de campana e surpreenderam no dia 27 de outubro de 1972, na casa onde mantinha um mimeógrafo para imprimir o jornal Imprensa Popular. Dois dias depois, Benetazzo foi morto num sítio em Parelheiros, cercado por Mata Atlântica, calabouço clandestino da ditadura. Nesse local, segundo depoimentos dos agentes do regime, ele foi atacado com uma forte pancada na cabeça. Depois, fizeram uma roda de fusca passar por cima de seu crânio. Levaram, então, o corpo à rua João Boehmer, no Brás, para forjarem um atropelamento, arremessando-o às rodas de um caminhão que passava. Mas não foi bem assim. Mais recentemente, os agentes envolvidos no caso relataram que no caminho até o Brás, surpreendentemente, Benetazzo acordou. O que está acontecendo? O que vocês estão fazendo comigo? Os agentes, assombrados, retornam com o carro para o sítio e matam o artista a pedradas.
Encaminham-se então para o Brás definitivamente e arremessam o corpo embaixo de um caminhão. Quando alguém morre por uma pedrada? Quando exatamente alguém morre por uma pedrada? Porque sempre haverá um vão, um intervalo. Sempre haverá um vazio ínfimo entre a pele e a pedra. A rigor, nenhum objeto toca realmente o outro. Ninguém consegue tocar realmente em outro alguém. Entre os átomos, existe um vazio infinito. O que eu sinto ao tocar esta pedra é a força de repulsão entre os elétrons dos átomos de minha mão e os da pedra. Não fosse essa força de repulsão, as moléculas de minha mão se misturariam às da pedra. Por entre esse enorme espaço vazio entre os átomos. Quando ele foi pego, eu tinha um ponto com ele e ele não apareceu. E nós tínhamos um código que era o seguinte, que se a gente não encontrasse naquele lugar, 15 minutos depois a gente iria para um outro ponto. Quando ele não apareceu no primeiro, eu falei, aconteceu alguma coisa, porque, mas fui para o segundo ponto e realmente ele não apareceu. Aqui. Já aparece mais uma vez, olha. Aqui. Se os átomos não se tocam, quando um artista morre? Sob a roda de um caminhão, sob a roda de um Fusca, sob a pressão craniana causada por uma pedra, sob a decisão de regressar do treinamento de guerrilha em Cuba, num período em que o regime militar estava por dizimar todos os militantes contrários ao governo, uma pergunta que eu me faço, que eu não entendo até hoje, por que que eles voltaram para São Paulo? Porque a gente sabia, a gente falava muito nisso, que São Paulo estava todo infiltrado. Por quê? Porque os nossos contatos eram a USP, todo mundo era da USP. Então, era fácil infiltrar. Por que que eles... Eu não voltei para São Paulo, eu estou viva. Entendeu? Por que que eles voltaram para São Paulo, eu não sei. Ele encontrou
um cidadão de Mogi, que depois ele passou, falou para todos os amigos, né, que ele encontrou Benetazzo aqui em São Paulo. Aí esse cidadão falou para ele, olha, já está tudo perdido, não tem mais ninguém, você vai acabar sendo morto, né? Aí ele respondeu, para mim, até o ponto que eu cheguei, não tem retorno. Né? Essa coerência, não estou falando porque é valentia, não. Era coerência política. Essa coerência exigia a todo instante uma escolha entre a continuidade da produção artística e a luta armada. Caminhos bifurcados que impuseram às obras duas datas. Uma, a data de sua realização, e outra, a da sua partida a Cuba, quando doou aos amigos e parentes as suas peças, espalhando-se pelas casas e pela memória de quem amava. Mudamos para Caraguá, onde meu pai montou uma sorveteria, uma pizzaria. E no começo, meu irmão era mão de obra mesmo. Inclusive, ele atrasou a própria escolaridade em função disso. Ele foi retomar a escola, já deve ter feito o primário, o começo do ginásio, depois com uns 2, 3 anos sem estudar. E depois é que ele voltou no ginásio lá em Caraguá, onde ele fundou o Grêmio. Eu não sei como é que meu pai chegou em Caraguatatuba, mas eu acho que foi um acaso. Eles estavam na Dutra, entendeu? Eles caíram no, na praia. A irmã de Antônio nos levou até a casa onde moravam na adolescência em Caraguatatuba. Ela mesma ficou na dúvida se era mesmo essa casa. A paisagem havia mudado, mas a distância da esquina parecia ser a mesma. Tinha que ser aquela. No entanto, na vinheta da fachada, a estrela decorativa que havia nas fotos havia sumido. Havia uma estrela que aparecia no painel publicitário do edifício da frente. Mas não era essa. Coincidentemente, no dia dessa filmagem em Caraguatatuba, a NASA divulgava que o telescópio Hubble teria observado uma estrela supernova, simultaneamente, em 4 imagens diferentes. Embora vistas ao mesmo tempo, cada uma dessas 4 imagens correspondia a um período diferente de sua explosão. Imagens do mesmo fenômeno devem ter chegado outras vezes à Terra em 1964 e 1995, atrasos e diferenças de tempo causados pelos efeitos diversos da gravidade na luz em sua viagem até aqui. Mais tarde, contorcendo-nos, conseguimos ver a estrela por detrás do painel de letreiros. Era um vão estreito. As lentes não davam conta para produzir uma imagem.
melhor vocês acreditarem. Esse quadro que ele me deu, que é a história de um amor moderninho, foi um fim de semana nosso aqui. E numa dessas, numa danceteriazinha, numa botezinha que tinha em Caraguatatuba, que se chamava Crazy Dog, tinha uma menina linda, maravilhosa, sabe? Nossa, dançava muito gostoso, né? Era um sonho de consumo, né? Vamos dizer assim. E chegou, parecia um carinha, tinha um circo na cidade, né? Parecia um carinha, né? Com uma camisa de cetim, né? Com uma gola toda, né, bufante, aquele negócio todo. E dançava também, né? A menina se encantou. E aí a menina levou a menina. E o carinha levou a menina embora. Nós ficamos revoltados com isso. Que negócio, o cara de circo, sabe? Mas era o que aconteceu. Então, quando eu vi ele desenhando, né? Eu falei, o que você está desenhando? Ele falou, estou desenhando a historinha da menininha lá, né, lá do Crazy Dog. Não parece ser o tempo, e sim o espaço. Não são os momentos. São os lugares em que uma fissura, um intervalo se abre e tudo ali muda, num ínfimo imensurável. Embaixo de um caminhão, na roda de um fusca, no abismo entre a pele e a pedra, no solo cubano do qual decide voltar, no espaço de uma tela que os bolores empoçam. No número 100 da rua João Boehmer, onde os agentes forjaram atropelamento de caminhão, o quarteirão foi recentemente demolido para a construção de um templo religioso. Antes, repleta de lojas de tecidos, essa paisagem ali se ficcionalizava uma vez mais. Quando um artista morre, é quando os elétrons das moléculas de uma pedra exercem tamanha pressão que o seu cérebro já não mais resiste. É quando decide voltar de Cuba. Ou quando ele é apagado da história da linguagem e descrito nos livros como militante e artista, mas suas obras restam ainda escondidas desde o dia em que ele as espalhou. Em casa não tinha nada para ele pintar, isso aí era um pilão. E eu demorei muito para colocar esse quadro na parede. Foi o último quadro que ele fez, tanto é que está inacabado. Ele não tinha tinta, ele não tinha pincel, ele não tinha nada. E aí, um dia eu falei para ele, quer que eu compre umas tintas para você, uns pincéis e papel? Ele falou, ah, eu quero. E aí eu fui, comprei as tintas, os pincéis.